enceradeira. É tão fácil de usar que até parece brincadeira. Com glória enceradeira fica mais fácil. Mas você ainda é minha companheira de dança preferida. Eu sonhei tanto com este momento, Gonzales. Dessa vez não é um sonho, Catarina. Estamos juntos, eu e você. O que é isso, Gonzales? Catarina, eu quero me casar com você. Eu não posso mais viver sem você. Seria capaz de enfrentar a ira, a futilidade e a ambição da sua família para ficar comigo? Sim. Pobretona, roubou meu filho. Essa mulher ainda vai destruir a nossa família. Estamos aqui reunidos para celebrar o amor e a união desse jovem casal. Senhor César Gonzales Romero, aceita Catarina da Silva como sua companheira e legítima esposa? E a senhorita Catarina da Silva aceita César Gonzales Romero como seu companheiro e legítimo esposo? Sim. Os noivos já podem se beijar. Essa mulher me lembra muito alguém da minha juventude. Meu Deus! Mas é Ana Dias! Meu Deus! Meu Deus! Cobra! Víbora! Peçonhenta! É só amor, é só amor que morre. Chegou tarde ontem, né? Tava trabalhando. Sofia, come mais devagar. Hum? O que foi? Come mais devagar, a comida não vai fugir do prato. Não enche o saco, você não tá vendo que eu tô atrasada? Eu tô atrasada. Então por que que não acordou mais cedo? Saco, você sabe reclamar. Pai, dia da minha mesada. Já?
só. Tchau, pai. Tchau. E aí? Trouxe muita coisa do Paraguai? Trouxe cada coisa maravilhosa. Ai, umas novidades, assim, linha de cosmético de última geração, viu? Você vai adorar. Produto japonês. Diz que é de ponta. Uns cremes, assim, umas coisas novas, uns produtos, umas maquiagens. Nossa, umas cores de maquiagens, assim, umas cores vivas, bonitas. Você vai adorar, você vai achar lindo. Eu sei que você não usa mais maquiagem. Você não sai mais à noite. Não come mais carne, que você não bebe mais. Ai, mas é que você anda tão ursinha hoje, tão tristinha. Eu queria tanto fazer alguma coisa assim pra te animar, sabe? Pra te deixar um pouco mais feliz. Mas eu não sei o que eu posso fazer. Já sei. Tem um creme que eu trouxe que eu acho que você vai gostar. Uma máscara. Sabe essas máscaras de rosto? Ai, deixa a pele lisinha, Rosa. Ai, vamos lá? Eu passo pra você. Você vai adorar. É uma relaxada, vai ser ótimo. Fernando Pessoa tinha razão. Ficar muito tempo envolvido com um personagem confunde o pensamento, os sentimentos da gente. Você não acha? Mas ainda bem que a temporada acabou. Agora é relaxar, esticar as pernas. Eu penso que viajar... Júlio. Viajar é a melhor maneira da gente se reencontrar com a gente mesmo. Você não acha, Bárbara? Né? É, pisar na areia da praia... Júlio, nossa história acabou.
Ai, Dolores. Ter filho adolescente é tão difícil. É difícil. Sofia tá tão agressiva comigo. Bagunça dos hormônios, Rose. Sei não. Na minha época não era assim. Com hormônio ou sem hormônio, pai e mãe a gente respeitava. Ai, as roupas que ela veste. As músicas que ela ouve. Às vezes eu acho que ela vai virar um morcego. As coisas mudaram, Rose. O mundo tá virado. É a modernidade. Tenho tanta saudade quando ela era pequenininha. A gente via TV juntas. Ela colocava a cabeça no meu colo, eu fazia carinho nela. Mas era tão gostoso. Criança tinha que ser que nem bonsai. Sabe aquela arvorezinha? Ficar pequenininha pra sempre. Ai, Rose. E Pedro? O Pedro. Ser mãe é profissão, Dolores. Ser pai é hobby. Eu posso te fazer uma pergunta? Você ainda ama o Pedro? Ai, que pergunta, Dolores. Amor. Casamento, depois de um tempo, não se fala mais de amor, Dolores. Eu não sei, porque... Não posso ficar falando de casamento, porque eu nunca me casei, mas... Eu acho muito estranho as pessoas pararem de falar sobre o amor. O amor tem que ir pra algum lugar, não tem? Júlio, olha só o que eu achei. Estou com muita saudade de você. Quando puder, venha me visitar. O amor, vó Helena. Catarina é vítima da tirania de Liliana Maria. Você viu isso, Dolores? Ai, Rose, aqui só tem pão integral, arroz integral, bolacha integral. Ai, que tô com fome. É uma chatice essa sua vida de vegetariana. Vou lá pra casa pegar um empadão de frango que eu fiz hoje, que está uma delícia. Você pode ir tirando a máscara. Empadão, empadão. E a máscara? Ai, ele ficou lisinha mesmo, Dolores. Eu te falei, Rose, esses cremes japoneses, eles fazem milagres. Licença. Empadão do quê? De frango. Você tinha pelo menos que experimentar. Você quer, Sofia, um pedaço? Quero. Quer que eu pegue um pratinho? Não, que pratinho? Bom mesmo é comer assim, com a mão, né? Isso, pega um guardado. É muito bom. Vamos falar sobre ter filhos?
De novo, Gonzales. Eu já te disse que não estou preparada para ter um filho agora. Você sabe que isso é importante para mim. Já falamos tanto sobre isso. Um herdeiro da família Romero. Você fala de um filho como se fosse um objeto. Eu não quero ter um filho agora. É tão estranho ouvir isso de uma mulher casada, Catarina. Geralmente as mulheres querem se casar e ter filhos. Elas sonham em ter filhos com um bom partido como eu. Bom partido? Bom partido? E o que é que você tá insinuando? Que eu casei com você por dinheiro? Pois fique sabendo que seu dinheiro pra mim não vale nada. Eu casei com você, Gonzales, foi por amor. Eu acho que é muito cedo. O nosso casamento precisa se ajustar. Eu não quero parar de trabalhar agora. Trabalhar? A minha mãe já falou que o problema da nossa relação é que a gente não tem filhos ainda. Ela acha que você tá trabalhando muito e que essa é a melhor hora pra você parar. Engravidar. Sua mãe trata a nossa relação como se fosse um brinquedo dela. Ela não quer que eu seja independente e fica jogando você contra mim. Que mania que você tem de brincar com a minha mãe, Catarina? Sua mãe vive se metendo nas nossas vidas. Será que você não percebe? É a nossa vida, Gonzales, não a da sua mãe. Não interessa se vão nos ver. Quero parar de trabalhar agora e eu não quero ninguém se metendo na minha vida, muito menos a sua mãe! Quem que é diabólica, Catarina? Quem? Quem que é diabólica? Sofia, abaixa essa música. As sombras da noite. Sofia. Baixa a música, Sofia. Baixa essa música. Não é, me enche. Não fala assim comigo. Não fala assim comigo, Sofia. Faça essa porcaria. Mãe. Não fala assim comigo. Vai colocar o pijama e vai dormir agora, porque amanhã de manhã você tem aula. Não fala assim comigo, Sofia. Eu não aguento mais essa barulheira todo dia! Eu não aguento mais! Se você não abaixar isso, eu vou quebrar da próxima vez! Você tá me escutando? Alguma vez eu tratei mal você? Eu trato você mal, Sofia! Então não fala assim comigo! Não fala assim comigo! Desculpa. Que gritaria é essa? Onde é que você tava até essa hora? Você tá de brincadeira comigo, né? Rose vai mexer o saco de novo. Vou. Vou encher o seu saco, sim. Onde é que você tava até essa hora? A inflação nesse país não para de subir. Eu tô cheio de cliente lá na empresa minha enchendo a paciência no meu ouvido. Eu tenho que pagar a hipoteca dessa casa. Eu tenho que pagar a prestação do carro. Tenho que pagar a prestação do... Chega em casa e ficar lidando com esse teu ciúme. Que ciúme? Esse teu ciúme ridículo. Que ciúme ridículo? Eu vou dormir no sofá hoje. Boa noite, meu anjo. Boa noite, pai. O que é o amor e onde estará? Será que está na sala de estar? Correndo pelo corredor ininterrupto, interruptor, desperdiçado na dispensa. O amor está em quem já deu, em quem doou, em quem doeu. Está onde é céu, onde amar não é meu, onde Deus ama teu, Deus do seu. É só o amor. É só o amor que move. Lave, leve, love. Lave minha água de chuva. Leve-me pra ver o mar e love me.
É só o amor, é só o amor que move. Lave, leve, love. Lave minha água de chuva. Leve-me pra ver o mar e love me. Ai, vó, que saudade, que saudade. Ai, é bom ver você aqui. Acordar e ver você na minha frente. É. Deixa eu ver você. Nossa, você tá lindo. Vem aqui dar um abraço na sua avó, meu filho. Eu não vou deixar mais você escapar, nunca mais, nunca mais. Olha, vai começar a novela. Rápido, senta aqui. Você tá acompanhando a novela, não tá? Não tô vendo, não. Como não, Júlio? Você é a única pessoa no planeta que não tá acompanhando essa novela. Ah, que eu acho que novela é uma alienação, não, sabe? Você tá me chamando de alienada? Não, vó, é que eu digo que eu não tenho tempo de ver novela. Mas hoje você vai ter. Olha só, vai assistir com a sua avó. Dá a mão aqui pra você não escapar. Eu já não aguento mais isso, Gonzales. Não aguenta mais o quê, Catarina? Não me aguenta mais, é isso? É isso. Não aguento mais você e esse seu jeito estúpido de lidar comigo. Linka, minha mãe me disse que se a gente não tivesse filhos, nosso casamento ia ficar insuportável. Ah, sua mãe de novo, Gonzales. Sua mãe é uma bruxa má e gorda. Não fala assim da minha mãe, Catarina. Falo sim. Falo dela sim, sim. Eu descobri por que é que ela quer acabar com a nossa relação. O que você está falando? Minha madrinha Judite reconheceu a sua mãe. Elas eram amigas de infância. Sua mãe não se chama Liliana Maria. Ela mudou de nome. Ela se chamava Ana Dias. Ela roubou a minha madrinha e fugiu com todo o dinheiro. Mentirosa. Você tem inveja da minha mãe, Catarina? Sua mãe é uma ladra, uma criminosa. Esse império todo que vocês construíram foi com o dinheiro da minha madrinha. Então você se casou comigo por vingança? Não. Eu só soube dessa história no dia do nosso casamento. Sua mãe é uma impostora. Cala sua boca, Catarina. Sua mãe é uma impostora. Cala sua boca. Sua mãe é uma impostora. Cala sua boca. Catarina, isso. Ah. Nossa, agora entendi tudo. É um quebra-cabeça, Dolores. Agora sim, tudo se encaixa. O quê? Você não vai fazer como da última vez que você veio, ficou uma noite e foi embora, né? Você precisa cuidar de mim. Eu tô ficando velha. Amanhã eu vou te levar num lugar. Amanhã? Ai, Rússia, um lugar que vai mudar a tua vida. Vou te levar. Ai, que lugar que é esse? Um lugar assim, místico. É. Mas é segredo. Não vou te contar, não. Só amanhã.
Você vai adorar. Sou você mesmo. Eu sou a Teresa. Dê sua mão, seu Rubens. Se você parar de beber, veja bem, se você parar de beber, você vai conseguir uma revolução na sua vida, menino. Uma coisa muito boa está para acontecer na sua vida. Uma coisa maravilhosa que vai fazer uma revolução na sua vida. Dê sua mão, minha filha. Uma pessoa vai entrar na sua vida. Uma pessoa? Você vai conhecer uma pessoa que vai trazer grandes mudanças na sua vida. Mudanças boas. Uma revolução. E as cartas nunca mentem, né, Dona Helena? As cartas eu não sei. Mas eu não me engano nunca. Você vai ter grandes surpresas na tua vida. Muita coisa vai mudar daqui pra frente. Viu? Eu falei. Aqui, ó, Dona Helena. Todas as encomendinhas que a senhora pediu. Ai, que ótimo. Que demorou um pouquinho, certinho. Mas veio, hein? Ai, nem demorou tanto assim, imagina. Olha. Ó, tem tudo. Tudo tá certinho aí. Se a senhora perceber alguma coisa que deu diferente aí, me fala que a gente troca, tá? Ai, mas esse tá creme. Certo. Esse é aquele esse que tá aqui embaixo. Creme. Esse, exatamente esse. Como é perfumado. Muito Dona bom. Dona Helena, a senhora tem a foto novela do Tarcísio da Glória. Oi, oi. Júlio, essas são Dolores e Rose. Esse é meu neto, Júlio. Oi, prazer. Oi, prazer, Rose. Não, eu sou Dolores. Ah, desculpa. Eu sou Rose. Ô, Rose, prazer. Prazer. Quem será esta hora? Se você veio procurar pela Catarina, ela não está aqui. Aliás, você está perdendo seu tempo, Gonzales. E o meu também. Com licença, que eu tenho muito o que fazer. Eu vim aqui para falar com a senhora. Pode falar? Eu quero saber toda a verdade entre você e minha mãe. Sua mãe? Sua mãe foi minha grande amiga no passado. Aliás, foi a pessoa que eu mais confiei na vida, Gonzales. Eu quero saber toda a verdade. A verdade? Toda a verdade? A verdade. Pois eu vou te contar a verdade. Tudo o que aconteceu entre a sua mãe e eu.
Rock. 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 Rock e arte. Horácio? Rose? Nossa, quanto tempo! Entra! Entra! Não, não, eu não quero incomodar, eu só vim trazer a capelinha. Entra, deixa eu te servir um café. Oh, você sabia que eu tava morando aqui? Como é que eu ia saber, Rose? Eu não sabia. Eu vim trazer a capelinha, bati na porta. Essa surpresa boa. Então você voltou a morar na cidade? Na verdade, o que aconteceu é que eu fiquei viúvo. Aí depois que a minha esposa morreu, eu resolvi vir pra cá, né, com a minha filha, pra tentar recomeçar, não sei. Enfim, eu senti isso e vamos ver, assim, né? E acho que a vida é... todo momento é recomeçar, parece. Você tem uma filha, então? Sim. Priscila. Uma adolescente já. Linda, linda, linda. Aliás, ela que falou pra eu... que eu precisava sair de casa, que precisava socializar, enfim, e tal, né? Depois de um tempo, assim. E agora eu tô aqui. Com a Rose. Minha amiga da infância. Bom, eu preciso ir, né? Obrigado mesmo. Volta um outro momento pra tomar um café com mais calma. Uhum. Bom, muito, muito bom te ver. Mesmo. Bom, bom ver você também. Até. Até. Tchau, tchau. Tchau. Eu acompanho você. Ah, obrigado. Uhum. Impressionante como você sempre foi organizada, avó. Olha o que eu achei. Você lembra o trabalho que deu pra você ensaiar essa peça? Você passou um mês fazendo a chapeuzinho pra me ajudar a decorar as falas. Ai, Júlio. Aquelas caixas. Ali no guarda-roupa, guardam lembranças da minha vida. Sabe, quando eu começo a me esquecer das coisas, e isso tem acontecido com uma frequência cada vez maior, eu corro para elas. Olha, me dá medo. Que medo, me
morre, ela sempre acaba bem. Olha lá. Pode olhar. Olha que é tudo de mentira. Pode olhar. Agora, Dolores. Agora você vai pra casa dormir. E amanhã de manhã, bem cedo, nós vamos resolver juntas. Amanhã. O que você vai fazer? Amanhã, você acha que eu vou conseguir esperar até amanhã? Eu vou querer falar com ele hoje. Não. Hoje. Você não vai tirar a satisfação que você tá de cabeça quente. Você acha que eu vou conseguir dormir? Então você vai lá pra casa. Isso. Aí a gente toma um martini, você relaxa um pouco, a gente conversa e amanhã a gente resolve o que você vai fazer. Então tá. Tá bom. A Sofia. Acho que eu vou pra casa. É? É, ele já deve estar chegando. Tá. Então, Rose. Então você promete pra mim que você não vai fazer nada antes da gente conversar. Tá? Ai, Dolores. Eu vou. Amanhã a gente conversa. Eu queria uma carne bem suculenta para um bife. Thank you.
bem-vinda. Entra. Salão novo aqui no bairro? É, abri ontem. Olha, lindo, né? É seu salão? É, meu e do meu namorado. Ele trabalha aqui também? Não, é o tipo dele. Ele só entrou com dinheiro mesmo. Tudo bem? Quer fazer uma escova? Eu não sei. Senta aqui, vem cá. Tive uma ideia. Vamos repaginar esse visual. Vou te deixar loira e japonesa. Brincadeira. Pode rir, viu? Pode rir, que aqui não paga nada. Daí. Deixa eu ver. Leoa. Ai, que fofa. Uma escova? Eu quero meu cabelo igual ao seu. O meu? É. Sério? É, a mesma cor. O mesmo corte. Igualzinho meu, tipo igual. Tipo igual. Sério? Tá bom. Achei lindo seu cabelo. Ai, opa! Só um pouquinho, vou pegar lá. Obrigada. Vai ficar bem você. Você mora aqui perto? Moro. Moro duas quadras aqui pra baixo. Tava cansada de obedecer ordens, sabe? E meu namorado também não gostava que eu ficava lá, sabe? Obedecendo ordens. Agora eu tô livre, quer dizer, quase, né? Agora eu sou patroa de mim mesma. Tão bom outra vida. É bom ser livre, né? É, livre, ainda não sou. Mas uma coisa eu te digo. Não preciso mais levar desaforo pra casa, sabe? Sou que nem a Catarina. Só que não tão bonita. Mas um dia eu chego lá. Que isso? Eu não tô aqui copiando você? Ah, fofa. Gostei de você. Bonito teu salão. Obrigada. Lindo, né? Ai, um sonho, sabe? Um sonho realizado. Você disse que não é totalmente livre? Bom, agora que a gente tá amiga, posso chamar de amiga? Claro. Vou te contar. O problema é meu namorado, sabe? Ah, é? O maior problema não é ele, né? É o que ele leva no dedo. Ele é casado? Pois não é, menina. Casado. Olha que horror, falando assim, parece que eu sou uma qualquer, mas eu não sou, viu? Imagina, quem sou eu pra julgar você? Não tem nada a ver com a sua vida. Mas agora a gente já tá amiga, né? Então vou te contar. O problema não é só que ele é casado. Ele é casado e a mulher dele é muito doente. E tem uma filha também, né? Na jogada, daí fica complicado, né? A gente tá esperando a mulher dele morrer pra daí a gente ficar junto de verdade. Fazer, né? Fazer o quê? Isso se ele não morrer antes, né? Já falei o que eu sinto por você, Catarina. Eu te amo. Simples, sabe? Desde o dia em que a gente se esbarrou na rodoviária, eu te amo. Augusto, sou uma mulher casada. Qual o problema, Catarina? Eu sou casada. Você me ama. Não faça isso comigo, Augusto. Você confundiu tudo. Eu te amo. Não brinque comigo. Te amo.
Nelly? Onde é que você estava, Pedro? Eu posso explicar, Nelly. Rose. Chega de mentira. A Nelly já me explicou tudo. Tava tão feio com aquele cabelo, Rose. Ah, Dolores, e você deixou ficar todo esse tempo com o cabelo assim e não falou nada. Ah, você queria o quê? Que eu falasse qualquer coisa? Ia adiantar alguma coisa? Quando se encasqueta com alguma coisa nessa sua cabeça, não é cristão que tire, né? Aquele tom de loiro, ele só fica bom na Catarina, Rose. É, isso é verdade. Pedro falou que vai embora mesmo de casa. Ah, é? Mas ele já falou com a Sofia? Já. E ela? Reagiu melhor do que eu imaginava, sabia? Ah, que bom. Mas ela ainda tá com bastante raiva dele. Ah, normal, né, Rose? Uma hora essa raiva passa. É. Ela pode perdoar ele, né? Ele é o pai dela. Agora eu. Uma arte realmente muito visceral. Assim, podemos definir o trabalho desse artista, que nasceu aqui no Brasil, mas vive há muitos anos na Europa. Apresenta os últimos trabalhos do artista desenvolvidos na Europa. Saulo, explica pra gente sobre a exposição. Com este trabalho, eu tenho a intenção de despertar no visitante a consciência conflitante entre o ver e o sentir. A proposta é a interação e o diálogo entre o objeto e o nada, entre o terreno e o celestial. É porque eu gosto muito de trabalhar com metalinguagem. Veja, o processo criativo vem do nada, do escuro, do universo, do abismo interior. E por que não falar do infinito da alma? Este trabalho, ele se trata da decomposição do ser humano enquanto espécie. É óbvio, é ululante que eu fiz este trabalho para provocar o público. É um tipo de arte que não é para todos. É, Saulo, parece que provocação é o seu sobrenome. Se isso é tipo de arte, esse mundo tá virado. Thank you.
meus desenhos. Os desenhos que eu fazia quando eu tinha a tua idade. Parece com os meus desenhos. Ai, Sofia. Já fui adolescente também. Sofria tanto. Quando eu tava triste, eu desenhava. Por que você não desenha mais? Ai, não sei. Você podia voltar a desenhar comigo, né? Ai. Acho que meu tempo já passou. Ah, mas só um. Vou fazer aqui no seu caderno, então. Catarina, eu te chamei aqui porque eu queria te mostrar uma coisa. O Augusto matou uma mulher, Catarina. A mulher que ele amava. Não. Não. Não, Augusto! Mentiroso. Mentiroso! Não. Não, o Augusto jamais mataria alguém. Augusto matou uma mulher, Catarina. A mulher que ele amava. Não. Não. Não, Augusto! Augusto jamais mataria alguém. Mentiroso! Mentiroso! Júlio, o que você está fazendo aqui? Não é melhor a senhora ir dormir no quarto? Como é que você chegou? É quase meia-noite já, avó. Mas... Thank you.
começo, numa festa de São João. Morre hoje sem foguete, sem retrato e sem... Você conhece esse novo disco da Dalva? Perto de você me calo. Nossa, ela tem uma voz maravilhosa, né? E nada falo. Tenho medo de chorar. Nossa. Nunca mais. Parece que ela tá aqui, né? O seu beijo, mas meu último desejo, você... Você já ouviu esse disco da Dalva? Bati. Oh. Oh. Tava quase. Sabe, dona Helena, a última vez que eu estive aqui? A senhora me disse que eu ia conhecer uma pessoa, né? Lembro. É, uma pessoa que ia revolucionar minha vida. Eu conheci. A amante do meu marido. É. Semana que vem é meu aniversário. Queria muito que vocês viessem jantar comigo. Claro. Claro que nós viremos, dona Helena. Né? Sim. Bom, agora eu vou me recolher, que eu tô muito cansada. Vocês que são jovens, continuem. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, meu filho. Durma bem. Bons sonhos. Será que mais uma? Já tá ficando meio tarde, né? Será que a gente não vai ainda? Eu deixei a Sofia sozinha em casa. Ai, Rose, Sofia. Sofia já tem 14 anos. Você tem uma filha de 14 anos? É, deve estar lá, feliz da vida, ouvindo aquele rock dela. Obrigada. A Sofia é uma filha muito especial. Mas tá na adolescência, sabe? Ai, tá me dando um trabalhão. É. Fica o dia todo ouvindo aquele rock and roll. Se veste toda de preto, maquiagem carregada. Ai. Ah, mas isso aí é coisa da idade. Eu também. Eu fico preocupada. Me vestia de preto, ouvia rock, essas coisas todas. Não parece? É, depois as coisas vão mudando, né? É. Devia ter uma receita, né, de como lidar com um filho adolescente. Mas não tem. Não. Você tem filhos, Júlio? Não. Gostaria não. de ter? Não. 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 Nunca pensei sobre isso. Eu também não. Você trabalha com o quê? Eu sou ator. Ator de teatro. Teatro? É. Lindo. Sabe que eu sempre quis ser atriz? A minha mãe, ela colecionava fotonovela. Ai, eu adorava, adorava. Eu também. Eu também. Ai, eu sempre quis ser atriz. Quer dizer, as pessoas que falavam, né? Que eu sempre tive, assim, um jeito, assim. Adorava, adorava ficar lendo. Ficava, nossa, impressionada com aquelas atrizes nas fotos, sabe? Aff, uma foto daquelas dizia muita coisa pra mim. Aí eu ia pra frente do espelho, ficava imitando elas. É. Ficava imaginando o que se passava com aquelas mulheres.
do que se passava comigo, na verdade. E por que você não quis ser atriz? Ah, não sei. Eu acho que eu sonhei. Assim, era um sonho, sabe? Nunca fui atrás. Foi só um sonho mesmo. Quando eu tinha uns 6, 8 anos. Lembra, Dolores? O quê? Que a mãe me levou pra fazer um teste de comercial de TV. Não é que eu passei? Você fez um comercial? Qual comercial que você fez? Você não vai lembrar. Ai, claro que vai. Era aquele comercial da menininha enceradeira. Você era menininha enceradeira? Era. Eu lembro. Eu lembro do comercial do menino. Sim, eu lembro da música. Como que era a musiquinha? Era. Assim, é. Compre a menininha enceradeira. É tão fácil de limpar que até parece brincadeira. Gente. Eu lembro. Não lembrava, amor. Gente, lembro dessa boa. Então, né, mãe? Eu posso te pedir uma coisa? O quê, Sofia? É que amanhã vai ter uma festa na casa de uma amiga minha. E eu queria saber se você deixa eu ir. Festa de quem e onde, Sofia? É que a minha amiga Priscila vai fazer 15 anos dela. Vai fazer uma festa fantasia na casa dela. Daí eu queria ir. Priscila não é a filha do Horácio? Que horas vai ser essa festa? Começa às 8 e vai até a tarde. Rose, cadê você, Rose? Aparece. Diga, menina, o que foi? Adivinha quem acabou de me ligar? Quem? O Júlio. O Júlio? É. Me convidou pra sair amanhã. Ai, que bom. É, mas ele me falou que é só pra gente conversar. A gente vai sair pra conversar. Ah, mas já é uma coisa. Já, né? Nossa, gente, o que eu faço? Eu tenho que... Tem que achar uma roupa. Ai, mas a gente... Você me ajuda, Rose, achar uma roupa. Ajuda. E o que vocês estão fazendo aqui? A gente tá olhando os desenhos. Seus desenhos? Também, da Sofia. Seus desenhos, Rose. Lembra que eu desenhava? Lembro. Então, tem uns que estão guardados aí. Eu não sabia. São que você bem tinha parecidos isso. Com Nossa, quantos Sofia. Anos. Mamãe, tenha força, mamãe. Você não pode me deixar agora. O que vai ser da minha vida sem a senhora? Não deixe que a Catarina se case com o Augusto, meu filho. Não deixe que ela seja feliz. Alô? Catarina. Tô te ligando pra te avisar que a minha mãe morreu agora há pouco. Eu sinto muito, Gonzales. Se você realmente sente e respeita ela, não se case no dia de hoje. Você tá louco? Mesmo depois de morta, sua mãe quer fazer chantagem comigo? Sobre a mentira que a sua família
Chega! Eu já sofri demais com vocês. A sua família é uma escória, a sua mãe é uma víbora e o seu pai é um assassino! Eu nunca vou perdoar o que a sua família fez com o Augusto! Chega! Chega, Gonzales! Você não tem mais o direito de se meter na minha vida! Chega! Você não vai mais brincar com a minha vida, muito menos se meter no dia de hoje! Esqueça que eu existo! Queime todas as fotos, as cartas... E as lembranças do nosso amor fracassado. Desculpe o atraso. Não, imagina. É, chegou na hora, tá pontualíssimo. A gente só vai acompanhar a Rose e a Sofia até um pedaço do caminho. Bem pertinho daqui. E aí a gente segue, pode ser? Pode sim. Então você que é a Sofia? Ah, sou. É. Ó, adorei essa fantasia aí de rock and roll, viu? Você não tem cara de saber o que é rock and roll. Não. Mas é verdade, a cara dele não tem. Você não sabe nada, olha isso aqui, ó. Não, mentira que você tem isso. Eu sempre quis ouvir esse álbum, sabe? Eu sei todas as letras de cor e salteado e Dias Incertos é muito bom. Eu acho que é vamos. Vamos, ó. Vai ouvindo no caminho. Sério? Sério, Pedro. Fala, obrigada, Sofia. Obrigada. Nada. É, rock. Rock, rock. Rock. Mas é uma gritaria, né? Uma gritaria. É música de amor, mãe. É. Uma declaração de amor. De amor? É, de amor. Oi! Tudo bem? Tudo bem? Quanto tempo? Mãe, presente pra entregar pra ela. Nunca tinha. Ah, olha quanto eu esqueci. Júlio, você me empresta a sua fita pra eu disputar com ela, mostrar pros meus amigos? Ai, mãe, não vou quebrar, eu vou cuidar. Claro que empresto. Ai, obrigada. Eu devolvo depois, Ai, eu juro que eu vou devolver, tá bom? Tá obrigada. Tá bom. Oi, boa noite. Oi, Sofia. Se divirta, Sofia. Obrigada. Tchau. Oi, Rose. Oi, Horácio, tudo bom? Tudo. Veio? Sim. Maravilha. Lembra da Dolores? Oi, tudo bom, Horácio? Você não lembra de mim? É, eu lembro, mas eu sou amiga da Rose desde pequenininha, quando vocês eram namoradinhos de Dolores. Era criança, né? É, coisa de criança. É. Sou Júlio. Tudo bom, Júlio? E aí, boa noite. Prazer, tudo bem? Horácio. Prazer. Já é. Tudo bom? Tudo. O Júlio também é... Eu sou neto da Helena Bandeira, estou aqui na cidade por alguns dias. Ah, Helena Bandeira, eu lembro. É. Eu tô voltando agora pra cidade, mas eu lembro, vi um monte de coisa sobre sua avó já. Sim, ela é um pouco conhecida. Tem boas histórias. Gente, vamos entrar? Eu acho que fica pra próxima. É, vai ficar pra próxima. É. Que a gente, acho que a gente vai dar uma volta. Tá bom, então. Tá? Então tá. Então tá. Quem sabe, né, outro dia a gente pode combinar? Claro, vamos sim. É, de repente. Vai ficar uns dias aí, né? Vou ficar uns dias. A gente faz com certeza uma visita. Vamos, né? Sim. Sim. Vamos. Então, divirtam-se. Isso, aproveite também. Sim. Boa noite. Tá. Tchau. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau. Até. Prazer. Prazer. É, prazer. Que bom que você veio. É. Manda ver. Que bom. Uhum. Silêncio aqui, né? É. Acho que eu vou colocar uma música. Ai, é ótima ideia. É? Acho ótimo que... Peraí. Música é sempre, né? É. Negócio do silêncio, não sei o quê. É? Peraí. Eu, eu,
Eu posso sugerir uma música que eu sempre trago comigo? Claro. Ai, com licença, então. Aqui. Eu posso? Claro. Que absurdo. Eu achei tão bonito. É importado esse, né? É. Porque eu trago, né? Trago uns importados, mas esse aqui, esse aqui é novo. Não tinha visto. Não, ótimo. Deixa eu ver, então. É do outro lado. Esse lá. Você tá se sentindo sozinho? Tô. Tô, mas também tá tudo bem. Tá sendo bom também. Não tô sozinho por causa dela também, né? E nem é ela só, assim. Porque ela, eu sinto ela é uma pessoa muito forte, assim, firme. E eu sinto que ela tá fazendo a jornada dela, assim. E eu tô fazendo a minha, mas eu tenho essa companhia de alguém do lado, assim, né? Que bom. Essa. Gostou? Gostei. Bom som, né? É. Ai, obrigada. Eu sempre coloco o meu nome nas fitas, viu? Você não confunde? Não. Eu faço uma seleção, então eu sei o que é o quê. Que é Dolores. Entendi, né? Mas a maioria é romântica, porque é o estilo que eu mais gosto. Sim. Completamente diferente do que você ouve, assim, mas é... Ah, mas eu ouço tanta coisa. É. Mas esse é de amor também, né? Você falou, sim, que aquela música era de amor, essa também é. É bonita a música. É. Um ritmo bom, né? É bom. Eu não conhecia essa banda. É uma dupla. É. Ah. É difícil sentir dor. Uhum. Ai, é bem difícil. Eu acho também. Acho que a gente não aprendeu a lidar com isso, assim. A gente não aprendeu nem a sentir. A gente aprende a não sentir dor. A sair dela logo. Logo. Saia. Que aí é feio. Dói. Doer é feio. Ficar triste não pode. Como não, poxa? A gente vai viver a vida. Claro que vai ter um momento triste o tempo todo. Quer dançar? Agora aqui? Bom, faz tanto tempo que eu não danço, eu não, tô um pouco. Mas eu acho que. Não, sim, se não tiver tudo bem pra você. Não, pra mim tá tudo bem. Não, pra mim tá tudo bem, ótimo. Também. Então, eu acho que. Só. Então vamos dançar. Ah, vamos lá. Então tá. Né? Então. Vamos. Coisa do romântico. Isso, do romântico, adoro. Licença aqui. Pode pegar aqui? Pode. Tá. Não há nada mais lindo do que amanhecer. O contrário da tristeza é a alegria, não a felicidade. É possível estar triste e ser feliz ao mesmo tempo. Porque é a gente. Eu achei bonito. Quem que é mais romântico, você ou Rose? Eu acho que eu sou mais romântica. Você? Acho que sim. Por que você acha isso? Porque eu tenho uma coisa dos sentimentos, assim, né? Eu gosto de colocar as coisas mais pra fora, né? Sim. Assim, as coisas que eu sinto. Né? A Rose é mais murchinha, né? Mais quietinha. Só mais um pouquinho. E não tô acostumada. Não tô acostumada a beber muito, sabe? Sei. Deixo pra beber em ocasiões especiais e... Tipo, minha companhia. É, tipo hoje. Tipo hoje. Viva. E aí ela tá sozinha. É. Ela tá sofrendo muito com o marido? Agora acho que já tá superando. Já. É? E você tá sozinha faz tempo? Faz um tempo. Faz um tempo. A gente vai ficando mais velho e vai... Acabou a música. Bem me quer. Mal me quer.
Não acredito, Dolores, que vocês não deram nenhum beijinho. Ai, Rose. A gente só tá se conhecendo, né? Eu te falei que dessa vez era diferente. E a sua conversa lá com o Horácio, como é que foi? Ah, a gente tomou um vinho, as meninas ficaram jogando videogame. Então, mas eu perguntei o que, que vocês conversaram, Rose. Ah, o Horácio foi super simpático, ele é um querido, né? Falou sobre a filha, que agora ele tem que cuidar da casa. Que a filha tá dando muita força pra ele nesse momento. Eu achei engraçado, sabe? Que ele disse que tá sendo um pouco pai e um pouco mãe. Eu acho que a gente tá numa fase bem parecida. Que eu também tô sendo um pouco pai também. Ufa! Bem me quer. Hoje faz um mês que nós casamos, Catarina. Que é isso, Augusto? Um presente. Eu sou muito grato ao que você fez por mim. Se não fosse por você, eu estaria até hoje confessando um crime que eu não cometi. Se não fosse por você, eu jamais saberia a verdade. Te amo, Catarina. Eu te amo, Augusto. E eu juro que eu vou te amar pra sempre. É só o amor que move. Love, love, love. Lave minha água de chuva. Leve-me pra ver o... Alguma coisa me dizia, eu sabia que ele não tinha matado ela, Rose. Sabia. Alguma coisa. Quem sabe, eu tava sentindo, ele não podia ter feito isso. Você acalme, Dolores. Acalme. Tá.
Eu vou pegar um copo de água pra você. Obrigada. Dolores é assim. Sempre fica emocionada no final da novela. Ai, novela é assim mesmo comigo. Sempre. Obrigada, Júlia. Aí, pronto, pronto. Eu sempre me emociono com novela, sempre choro, ainda mais final. Final feliz, assim. Não aguento. Sim. Agora, sabe que eu não entendi direito. O quê? Não, não. Ele não matou ela? Não. Não, Júlia, ela se matou, a moça. Sim, mas como é que ele não percebeu isso? Você não assistiu novela, Júlia? Eu vi o capítulo agora. Ele estava hipnotizado. Sim, quem que hipnotizou ele? Ele. Ele se hipnotizou, foi uma auto-hipnose, por isso que ele não sabia. Por isso que ele achava que ele tinha matado o moço, mas não, ela que se matou. Ah, ela, tá. Eu sabia desde o começo, não, alguma coisa agora me entendi. Disse dentro de mim. Agora foi o amor da Catarina que salvou ele, né? É. Ai, que história mais linda. Linda. É. Ainda bem que tudo acabou bem. Graças a Deus. Graças a Deus. E agora vamos pra mesa que eu tô morrendo de fome. Helena, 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 Helena. Um brinde pra essa mulher brinde maravilhosa. Maravilhosa. É, dona Helena. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Viva! Viva! Tá uma delícia. Tá certo. Tá certo. Tá maravilhoso. Tá maravilhoso, Bova. Muito bom. Esse aqui tá uma delícia também. Mas tem uma outra coisinha aqui. Olha, se não for pedrinha, acho que são nozes. E tem suspiro também misturado tem, no meio. Tem, que dá um crocantezinho. Tem suspiro. Tem chocolate, porque é marronzinho. Eu te amo, minha amiga. Pode deixar que eu atendo. Tá esperando alguém, Júlio? Não. Pedro? Nossa. Rose? A Sofia disse que você ia estar aqui. Eu não sabia que você era um dos convidados do jantar. Não, sou. Eu vim aqui só pra te entregar essas flores. É um pedido de perdão. Ô, Pedro. Eu achei que você soubesse. Eu já te perdoei. Vou voltar pro jantar, tá? Não, espera. Não, Rose. Eu vim aqui dizer que... Eu sei que eu fui um imbecil. Mas agora eu vejo que você é a mulher certa pra mim. Você é a mulher da minha vida. Desculpa.
Eu agradeço as flores. Agradeço a sua atenção com a Sofia. Mas a nossa história acabou. Nossa história acabou, Pedro. Eu sou a mulher certa para quem eu quiser ser. Boa noite. Proibir de querer viver e acreditar em você.